Não sei. Não. Isso aí. Eu gosto de quê? Marquinha? É, eu gosto de Marquinha? Igual a sua? Sim. Foca aqui. Mesmo? Foca aqui. Aquela lá é igual a sua? Foca aqui. É. Foca aqui. Deixa aí. E onde está a sua foca? Tem foca aqui não. Onde está o seu? Tio. Está no tio? Sim. Está guardado lá? Sim. Foca tio. Mesmo? Esse aí não é Fusca, não? Sim, não. É, não é? Não. Foca aqui. Foca aqui. Foca aqui. Kombi. Menininho, amor. Não. Não é como, você não é fuca, não. Não. Isso. Kombi. Fuca. Fuca. Forte essa, hein?